Braz, vem cá, olha, eu preciso da sua ajuda pra gente dar um susto no Agamatino, o que, que você acha? Dá um susto, pelo menos essa vez vai esconder, né? É, vem cá. Ah, o que, que tem aqui no Instagram? Ela deve estar no quarto. Tá aqui. Vai, vamos lá. Calma aí. Qual a sua ideia? A gente, olha, a gente pode pegar isso aqui e pegar isso aqui e colocar pra nessa aqui. Pra o quê? Olha, ela vai entrar no quartel. Ah! Eu ouvi vocês cochichando. Ah, Agamatina. Né? O nosso plano ia ser tão legal. Oi. Eu queria fazer isso aqui no seu quarto, ó. Ah, que lindo! Eu nunca tinha visto. É, ia ser muito legal a trollagem. Mas você descobriu. Os bonecos de neve. Lá, vou dançar com eles. Olha aqui. Sentido, soldado pedido. Sentido! Uhul! Ai, meu pé tá congelando, gente. Muito frio, eles fazem muita neve. É, sim, eles fazem neve assim, demais. Ó. Vou colocar um aqui fora. Vai, quase caí. Cuidado. Eu tô em cima da minha cama, vai ficar gelada a minha cama. Oh, sai de cima da minha cama, seus bonecos de neve, lindos. Ai, um golem! É. Cai na piscina, golem. Vai, golem. Será golem que aquático. Na piscina, olha o que acontece com o boneco de neve. O quê? Ah! Ai, ele morre. Tadinho. Será? Eu acho que ele morreu porque o braço bateu nele mesmo. Não. Deixa eu colocar um lá pra você ver. Ó, é porque ele vai derreter, né? Isso, empurra ele, vai. Vai, bonecão de neve. Eu vou colocar aqui, ó. Vai. Vamos ver. Ah, coitadinho, não acredito que ele vai... Ai, olha lá ele aqui. Vivaço, vou empurrar ele. Ah, ele leva dano, coitado. Ele derrete. O golem consegue ficar, olha lá. Mas é o seguinte, galerinha de casa, se vocês gostarem desse vídeo, deixa muito like aí. Vamos bater a meta de 2 mil likes, porque a gente tem aqui, ó, se esse vídeo ou o outro vídeo lá que a gente fez essa meta, a bater 2 mil likes, a gente vai pintar nossa casa de rosa, beleza? É, vai combinar com o meu quarto. Sim, vai combinar com o quarto da Agamatina. Eu bati até empurrando coisinha. Vou começar aqui, ó, Vidote, olha só como é que vai ficar a casa sendo rosa, ó. Aí, pessoal, vai ficar assim a casa, vai ficar legal, hein? Só que toda, né? É, vai ficar da hora. Mas olha, gente, eu preparei um negócio muito legal pra gente fazer hoje. O quê? Vem cá, ó. Eita, tem uma ambulância aqui. Vamos lá. Ó, aqui. Uhul. Isso, lá vem o Vidote. O que será que ele vai inventar hoje? Pronto. Essa aqui vai ser a casinha do pra bater, cara. Ah, e a gente vai brincar de esconde-esconde aqui na nova construção da mansão das pessoas novas que tá pra chegar já aqui. Começou. Caraca, tá. Já começaram os. Você viu que já chegou as coisas aqui, né? Ó, carriola, já chegou carroça, já chegou os caminhão, os andame, areia, pedra. E já começou madeira. A piscina, ó. Vamos fazer um sorteio pra ver quem começa. Quem começa procurando, vamos fazer assim, ó, vem todo mundo aqui. Vai. Vou jogar 3 papéis pro alto. Quem fica com mais papel, vai. Tá. Fica perto. Vai. Tem que ser no mesmo bloco. Quem fica com mais papel, vai. Ô, Gamai. Calma aí, vai, tá. Ficou com todos. Ficou com todos, Gamai. Então vai, dá aí os papéis. Vai lá, Gamai, tira. Vou bater, hein, gente, vou contar. 2, não. 20 segundos, tá? Tá, vai. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lá vou eu! Tá, vai. Vou procurar o Bros primeiro, que eu tenho certeza que ele tá por aqui. Como você sabe? É intuição. Ai, ai, que nervosismo! Acho que ele tá aqui. Não. Já sei, ele deve estar atrás de um monte de pedras. Achei o Vidote! Ai, o Bros! Ah, 1, 2, 3! Ah, não! Eu preciso pegar o Vidote! Vidote, pega 1, 2, 3! Ah, você! Como você sabia que era eu? Eu vi seu... Como é que chama isso aqui? Boa, né? Vai, minha vez! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Bros, pega 1, 2, 3!
Não. Calma, não deu tempo. Vai, vai, vamos continuar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4. Lá vou eu? Pode ir. Vai. Pode ir. Vidotinho, vidotinho, vidotinho. O vidote, ele fica guardando o caixão. É, fica muito pertinho, vidote. É. Sai de perto. É. Ah, ai, que eu atiro ali dentro do carro. Ai, deixa eu correr. Eu atiro e pego dois, três. O Bros. O Bros eu vi também ele. Ali ele, ali ó, atrás. Ah, ali fora! Aonde? Bros, pega 2, 3. Aqui fora do arbusto. Eu sabia. Porque eu te vi passando no meio do arbusto. Agora é a vez do Bros. Vai, Bros. Vai, Bros. Ah, o seu arbusto ele tá transparente. Aham. Uh-huh. Ah, o meu não tá. Vai, Bros. Sua vez. Tá, vai. Lá. Conta até 10. Tá, vai. 5, 10? Não! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá vou eu. Pode ir! Pode ir, Bryce. Tô indo. Ah, ai, tira só pra três! É que ela tira só, mano. Dançando, dança da vitória! Que é isso, Bryce? Vai ser um talho de fora. Eu vou procurar por aqui. Idotinho! Bryzinho, Bryzinho, cadê você? O Bryce tá fazendo uma super ponte lá pra cima. Os donos do terreno vão ficar bravos. Olha isso, ele passou a nuvem. Cadê o Vidoge? Eu não tô vendo ele daqui de cima, ele não tá no terreno. Ah, não. Cuidado, ah, não! Salve, Deus! Ai, quase, quase, quase! Ele foi tão alto. Ele foi tão alto que ele quase perdeu. Uau, que legal! Olha isso! Vou entrar aqui. Ai, minha cabeça! Ai, ai, gente! Gente, vem aqui! Olha o que tem aqui dentro! Uau! Oxi! Sala secreta! Oxi, que isso? Gente, uma casa secreta! Tem baús aqui! Não tem nada aqui. É. Nossa. Olha, pessoal de casa, comenta aí no vídeo pra vocês tentarem adivinhar quem vão ser os novos moradores aqui, né? É, misteriosos ainda, porque guardam um belo segredo. Eles ainda não chegaram na cidade, porque eles ainda não compraram terreno. É verdade. Mas eles já mandaram vir as coisas. Ai, gente, eu acho que eu tô passando um pouco mal. Ai. Por que, Gamatinho? Eu tô vendo tudo girar. Aproveita que tem uma ambulância aqui já. Vem aqui, mas eu tô com febre. Você tá ruim, Gamatina, vem cá. Te ajudo, Gamatina, vem cá. O que vocês precisam? Ah, ela tá passando mal. Eita, eu vou salvar ela aqui com um remédio especial. O Bryce tá tentando me salvar com água. Eu vou te salvar com um remédio especial. Não, eu não quero esse remédio, não. Eu só tô fazendo, eu tô tirando o papel da agulha. Ah, tá. O que você achou que eu ia fazer? Eu não sei, né? Você é um médico estranho. Ah, ok, então. Olha, vamos... Nossa, é bem bonito. Ah, vem aqui, vê se eu tô com febre. Põe a mão aqui na minha testa. Ah, tô com um pouquinho, mas vou... Nossa... De boniteza, você tem mais do que febre. Ai, não, gente. Esse médico, ele... Apaixonado. Ah, Gabatinha, sai daí. Ele não vai te ajudar nada. Ai, acho que ele vai querer ficar me seguindo pra me acompanhar o dia inteiro. Eu tô com a minha roupa de... Ah, sério? Ai, ai. Olha lá, o Bryce pegou. O Bryce tá andando com a ambulância aberta. Ó, eu usei essa roupa de banho aqui porque agora eu vou nadar. E joga ele na piscina também, Gamatina. É, vamos pôr ele pra piscina. Vem nadar, vai que eu acho que eu já passou meu passo. 1, 2, 3 e 1. Uou! Ai, ele voltou aqui, que lindo. Gamatina. Médico, se for médico, beleza. Tuas amigas tá... Ai!
Ai, eu vou jogar bolinha de amor nele. Gamatina, o que que tá acontecendo? Tem alguma ambulância na... Cuidado, ai, elas estão atacando mesmo, Fidote. É tuas amigas aí, dá um jeito, galerinha. Tchau. Não tem nada.